E ontem eu não quis ficar zangado. Eu só não compreendia por que aquilo. Eu só não compreendia como é que você convoca uma coletiva, gastando dinheiro público no hotel, montando uma estrutura para apresentar a prova de um crime e dizem: não tenho crime, eu tenho convicção. Hein? Eu não tenho prova, mas eu tenho convicção. Eu não posso dizer qual é a convicção que eu tenho deles. Porque um cidadão comum tem que ter as convicções comedidas, pelo menos se diz respeito a determinados setores da sociedade. Eu vi um artigo do Nacife hoje que chamou a atenção. Eles sabiam e tinham prova de um helicóptero com 40 quilos de cocaína. 400 quilos de cocaína. Eles tinham prova do avião. Eles pegaram o avião. Eles viram a cocaína. Mas eles não tinham convicção. É liberado. Coisa que eles têm que aprender é que eles não estão habituados com o cidadão. Que a única coisa que tem orgulho é que eu conquistei o direito de andar de cabeça erguida dentro do país. Provem, provem uma corrupção minha, que eu irei a pé para ser preso, Vicentinho. Assim não precisa governar. Assim não precisa de governo. É só colocar um vendedor. Governo, governo de verdade, é aquele que diz que a gente vai resolver o problema da miséria nesse país colocando o pobre no orçamento. É aquele que diz que pobre tem direito de andar de avião. É aquele que diz que pobre tem direito de ser engenheiro, médico, até procurador. Quem sabe quando o pessoal do ProUni chega lá, começa a melhorar as coisas nesse país. Quem sabe? Aí sim, vale convicção. Aí vale a gente, eu tenho convicção de que é possível mudar esse país. E tenho prova, porque mudei. Tenho prova porque participei da maior inclusão social da história desse país, sem dar um tiro, sem fazer uma revolução, apenas utilizando os instrumentos legais que a democracia me deu. Isso incomoda vocês? Incomoda as televisões brasileiras? Eu, de vez em quando, não consigo entender. Não foram os trabalhadores que mais ganharam dinheiro no meu governo. Se bem que eles vão ficar com muita saudade. Porque durante 12 anos tiveram aumento de salário todo ano. Durante 12 anos. Durante 12 anos o salário mínimo aumentou. É a única coisa que eu peço. E, por favor, respeite a minha família. Respeite. Eu estava na Índia em 2005, quando invadiram a casa do meu irmão Vavá. O Vavá, para quem não sabe, é um coitado. Coitado. Do ponto de vista financeiro, sabe, mora no fundão da Pauliceia, sabe, deve ganhar R$ 2.000 de aposentadoria, sabe, e foram prender o meu irmão como cara ligado ao jogo clandestino. Pegaram o computador da filha dele, o Vavá, não sabe nem escrever com caneta, quanto mais com computador. Levaram. E as manchetes dos jornais eram: foram para a casa do irmão do Lula. Todo mundo conhece a minha família. E todo mundo sabe o seguinte: eu, de 8 filhos, fui o primeiro a ter um diploma primário. Eu vou repetir aqui. Espero que os procuradores estejam assistindo. Eu fui o primeiro, de 8 filhos, a ter um diploma primário. Por conta desse diploma primário, eu fui o primeiro a ter um emprego ganhando melhor, Vicentinho. Por conta desse emprego, eu virei sindicalista.
Por conta desse emprego, eu fui o primeiro a ter uma televisão, o primeiro a ter uma casa própria, o primeiro a ter um carro. E fui o primeiro a virar presidente da República. Como eu sou o caçula, ninguém mais pode. Mas, sabe, quantas vezes eu vi o nome da minha família achincalhado? Sabe, minha filha não pode trabalhar, meu filho não pode trabalhar. Ai de alguém que dê emprego para um filho meu. Eu não tenho tempo de parar. O país que eu sonho está longe de ser construído. Nós subimos apenas um degrau na escala social desse país que eles estão tirando agora. Não se preocupe com o Lula, gente. Criminalizar o Lula. Bobagem. Olha aqui, um monte de gente aqui, tudo mais novo do que eu, aqui um monte de gente mais novo do que eu. Essa meninada que proibiu o Alckmin de fechar as escolas aqui em São Paulo. Essa meninada. Essa meninada que está vindo para a rua para reivindicar a democracia, para reivindicar respeito, solidariedade, para reivindicar mais educação. Essa molecada é um Lula de 71 anos multiplicado por milhões de Lula nesse país, jovens e árvores. As pessoas me encontram e falam assim, você, nossa, eu pensei que você estava tão triste. Eu não tenho espaço para ficar triste, gente. Sabe por quê? Eu sei o que é. Um domingo de manhã de chuva, com 5 irmãos, na Vila São José, em São Caetano, esperando a hora do almoço, sem ter um bocado de feijão para colocar no fogo. Eu sei o que é isso. Hoje. Lula, guerreiro do povo brasileiro. Lula, guerreiro. Então, gente, eu precisava dizer isso para vocês. Dizer às pessoas sérias do Ministério Público que eu estou à inteira disposição. Dizer às pessoas sérias da Polícia Federal que eu estou à inteira disposição. Dizer à Justiça brasileira que o Lula e nenhum de nós, e nem eles, são maior do que a lei. Portanto, quando eu transgredir a lei, me punam para servir de exemplo. Mas quando eu não transgredir, por favor, procurem outro para criar problema. Muito obrigado a vocês, gente. Obrigado, Rui.